Bem-vindos à apresentação Moscou e São Petersburgo. Aqui a gente vê Moscou, era esse roxinho, né? E ao longo dos séculos vai se expandindo, pegando todo a atual Rússia europeia, né? E ao longo dos séculos vão aqui é o Khanato de Kazan que e vão terceiro conquista. O Pedro que a gente já falou, né? A filha de Pedro é a imperatriz Elizabeth, vale a pena a gente falar sobre ela porque ela gostava da exuberância, ela vai dar todo um colorido aos palácios imperiais com seu estilo exuberante. E nesse século XVIII é muito interessante porque quando Pedro morre, assume a sua filha, a sua esposa, a Catarina, depois a filha Ana, a sobrinha Ana, a filha Elizabeth e finalmente a Catarina. Durante 7 décadas, nós tivemos 4 mulheres comandando a Rússia imperial, de 1725 a 1796. Meu chute é que por isso que São Petersburgo é tão cênica, né? Nós vamos ter esse toque feminino na construção tanto urbanística quanto dos seus palácios. Catarina Grande, que é casada com o neto de Pedro, uma princesa alemã, muito bem educada, que vai conquistar o poder através de alianças, acaba colocando de escanteio o marido, que é assassinado, né? Ela se alia com os generais, e ela vai ficar durante 34 anos no poder. Estamos no período dos déspotas esclarecidos, né? Onde ela tinha todo um absolutismo, né? Reinava de uma forma absoluta, mas ela se correspondia com filósofos franceses, Voltaire, Diderot, né? E ela vai implantar mudanças, apesar de essas mudanças elas estarem mais restritas à corte e à parte da europeia da Rússia, né? A Rússia campesina, a Rússia da área agrícola, né? Ela vai permanecer durante todos esses séculos bastante feudal, né? Com os nobres que comandavam suas grandes glebas de terra, onde tinha seus servos, né? Com pouca modernidade, que a gente vai entender, né? O que vai levar à queda desse regime lá no, na segunda década do século XX. Alexandre, que detém os Napoleão, né? Árvore genealógica desse dos últimos 4 czares. Alexandre II, que amplia o império para toda essa imensidão. Imaginem, né? O Alasca foi vendido em 1867, né? Então, mas até 1867, tínhamos 21 milhões de quilômetros quadrados no Império Czarista. Alexandre III, que faz a construção da Estrada de Ferro, que liga Moscou até Vladivostok, né? Em 1904, vai ter uma guerra contra o Japão, né? Então, exatamente essa estrada de ferro era para evitar as disputas territoriais que a China e depois o Japão pudessem ter com a sua costa oriental. Ele perde a guerra, então, em 1905, já na época de Nicolau II, é quando começa esse movimento de desintegração política do Império Russo Czarista. A família imperial russa, né, ele abdica em fevereiro, a partir de outubro eles são presos, né, ficam em prisão domiciliar em São Petersburgo, depois são levados a Ekaterimburgo e em julho de 1918 a família, né, o Nicolau, Alexandra, que era a neta da Rainha Vitória, e as 4 filhas, a Olga, a Tatiana, a Maria, a Anastácia
e o Alexei são exterminados. Alexei, ele, o tão desejado herdeiro, ele era hemofílico e também contribuiu para o desgaste da família imperial, né, as intervenções que Rasputin, um mago, né, que conseguia controlar, estancar o sangue de Alexei, né, de alguma forma, tinha seus poderes mediúnicos ali e ele era muito detestado pela nobreza, que ele via que ele se infiltrando em coisas do governo. Né? E a Primeira Guerra Mundial vai ser o golpe final nesse regime. Durante o período da União Soviética, a Federação Russa continuava sendo a maior região, né, a maior república da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Né? Então, à esquerda aqui nós temos as repúblicas do Báltico, a Ucrânia, a Bielorrússia, o Cáucaso e a Ásia Central. Né? Com o desmembramento em 91, todos esses países ficam independentes e nós vamos ter daí a Rússia. A Rússia, durante a Segunda Guerra Mundial, foi o país que mais sofreu, né? Ela era a frente oriental, onde tiveram os enfrentamentos mais sangrentos. São 25 milhões de soviéticos mortos nesse conflito. Né? No século XXI, o Putin, ele coloca a Rússia. Então, durante aquelas décadas do Yeltsin, na última década do século XX, a Rússia perdeu 50% do seu PIB. E Yeltsin se demite, né, renuncia no 31 de dezembro de 1999. E a partir de 1º de janeiro, Putin é indicado, né, ele era o líder da KGB, e assume poder e ele está até hoje. Nós tivemos na Rússia, agora em janeiro novamente, alguns dias depois desse 15 de janeiro, quando Medvedev renuncia e o Putin fez mudanças na Constituição, enfraquecendo o poder tanto do presidente quanto do primeiro-ministro, duas posições que ele não poderia mais exercer em função das sucessivas sucessivas posições que ele teve, tanto como presidente como primeiro-ministro. Ele vai assumir o papel, ele já é, né, o chefe do Conselho de Estado, mas era uma figura que não tinha grandes poderes, né? E com isso ele vai ter poder vitalício e é isso que a gente vamos acompanhar, né? Então aqui a Federação Russa, Moscou. Então, bem-vindos a Moscou, fundada em 1147, uma grande cidade de 12 milhões de habitantes. A nossa casinha em Moscou era o Hotel National by Marriott, que ficava em frente à Praça Vermelha. Ele foi construído em 1903. Aqui nós temos a entrada da Praça Vermelha, junto ao Kremlin. Kremlin. Não existe Kremlin apenas em Moscou. Kremlin, que quer dizer fortaleza, existem em várias outras cidades medievais russas. Mas o Kremlin, quando a gente fala, se sabe que é o mais importante deles, que é o Kremlin de Moscou. Então, à direita, a torre que a gente vê, que era bem à vista que nós tínhamos ali de casa, né, é uma das 20 torres que formam essa, protegiam essa fortaleza, e onde surgiu a cidade de Moscou em 1146, às margens do rio Moscou. São 20 torres de proteção, então ela, em pleno século XII, era a estrutura medieval, onde nós tínhamos toda a necessidade dos elementos de proteção, o rio funcionando como fosse, as muralhas, as torres, né?
Então, nesta época, nós vamos ter as invasões mongóis, que vão ser destrutivas para várias outras cidades-estados e principados, inclusive o de Kiev. Mas Moscou se alia às tropas, ao invasor, né? Ele aceita o jugo mongol e vai ser nesse período que ele vai se destacar como o maior principado eslavo, né? A partir do momento que ele toma como parceiro a Horda Dourada dos mongóis, né? Subjugando seus vizinhos. Até que vai chegar o momento com Ivan o Grande, que ele já vai estar grande o suficiente para enfrentar o seu protetor, né? E com isso começa a queda da Horda Dourada, que era a última das... Depois que Gengis Khan morre e é dividido seu império em várias partes, né? Na China com Gengis Khan, na Pérsia, a Horda Dourada ela vai ser conquistada a partir do século XV, né? Por Ivan o Grande, depois Ivan o Terrível. Né? A Igreja de São Salvador, ela, que é um dos marcos da cidade, ela foi construída em 1883 na coroação do imperador Alexandre III, o imperador que vai, quando completar 10 anos, iniciar a estrada de ferro até Vladivostok. E esta igreja, catedral, né, ela durante o período stalinista, exatamente por representar o poder imperial que estava ligado à Igreja Ortodoxa, ela vai ser destruída. No local iria ser construído o Palácio dos Sovietes, que seria o maior prédio de Moscou de então. Tiveram várias dificuldades com o projeto, execução e custos, e acabando sendo abandonado, e virou uma enorme piscina pública durante 30 anos. E, após a queda da União Soviética, tem todo um revival da Igreja Ortodoxa, né? Então, a Igreja, durante o período soviético, ela estava ou proibida ou perseguida, né? Ou pelo menos não incentivada. Ela vai retomar com toda a sua força após nos anos 90. E o Yeltsin, nesse período extremamente de uma economia debilitada, vai gastar 600 milhões de dólares na reconstrução dessa igreja, exatamente nos moldes da sua original. Outro ponto de interesse que a gente tem em Moscou é o Mosteiro de Novodevichy, em estilo barroco russo, patrimônio da humanidade. Se diz que foi nos lagos deste mosteiro que Tchaikovsky se inspirou para compor a sua célebre obra O Lago do Cisne. E foi nesse mosteiro que Pedro Grande, que tinha uma irmã mais velha como regente, era uma meia-irmã, né? Então, o pai de Pedro teve um primeiro casamento e depois um segundo, exatamente com duas famílias poderosas para manter o poder e alianças, né? A princesa Sofia, ela escanteou Pedro, né, para ficar com a sua regência por maior tempo possível. Quando Pedro assume a maioridade e assume a posição de czar, ele vai mandar a Sofia, vai convidar a Sofia para passar o resto da sua vida enclausurada aqui no convento. Outra atividade que eu recomendo fazer em Moscou é o circuito pelos metrôs, né? Então, eles foram inaugurados nos anos 30, na época de Stalin, que enquanto se vivia a Grande Depressão no Ocidente, foi uma época de grande crescimento industrial e modernização na Rússia, né? Então, e para mostrar esse poderio, né, que é construído os metrôs, é construído as torres gêmeas que a gente vai falar para vocês, né?
E o sistema de metrô funciona até hoje, é o maior sistema de transporte dessa cidade de 12 milhões de pessoas. Praticamente três quartos da população utiliza o meio de transporte, são 9 milhões de pessoas que utilizam por dia. Então, é o metrô com maior densidade de passageiros do mundo. São 3,3 bilhões de pessoas por ano, né? E nesses metrôs, que são 346 quilômetros, 206 estações, né, 12 linhas, em cada estação nós vamos ter obras de escultura, vitrais, mosaicos, que façam que seja uma atração para nós visitantes circular pelos metrôs de Moscou. Né? Aqui a gente vê algum dos mosaicos. Esta é a rua Old Arbat, que é a rua mais antiga de Moscou. Esse alinhamento é desde o século XV, né? E ali a gente hoje é a rua da praia deles, né? Onde é cheio de lojas, de souvenirs, né? Então, dentro de uma mega cidade como Moscou, é legal de ter esses recantos onde se pode caminhar. E Moscou é muito legal, São Petersburgo é uma cidade extremamente cênica, mas Moscou é mais descolada, cheia de restaurantes bacanas. Então é uma cidade, e principalmente depois da Copa do Mundo, onde ela foi toda repaginada, né, ela está muito, muito linda em termos de manutenção, de cores, dos seus prédios. Um passeio que eu recomendo fazer é um passeio de barco pelo Cruzeiro Radisson. Essa torre, que era uma das sete torres gêmeas, né? Hoje é um hotel, Hotel Radisson, e tem os seus barcos que fazem este passeio, né? Essas sete torres era exatamente para mostrar no período estalinista, né, que Moscou competir com Nova York como uma grande cidade com suas construções, e na época eram os prédios mais altos da Europa, né? Então, eles usam um estilo barroco e gótico russo, né, para ser uma arquitetura, né, dessas majestosas, né, bem característica daquele período. Então, entre o nosso hotel e o Kremlin, né, tem toda essa praça, onde embaixo tem quatro andares de um shopping center. Com isso, deixa a via, né, para parques, para caminhadas, ficando extremamente agradável. Moscou encanta pelo seu conjunto, né, com seus prédios muito bem mantidos, né, que se pode caminhar por horas no centro histórico de Moscou, onde nós temos toda essa bela composição urbanística. O Teatro Bolshoi, onde nós temos as grandes obras de balé e ópera, né, Eu falo. que o deixaram renomado no mundo inteiro. Está também aqui algumas quadras do hotel e do Kremlin, né? Ele fica na Praça Karl Marx, que está aqui na nossa frente. E as igrejas ortodoxas vão estar compondo este conjunto urbano, né? Existia um desses prédios aqui do lado da Praça Vermelha, que alguns passageiros podem já ter utilizado, e foi repaginado no século XXI, né, onde foi colocado abaixo e foi construído o Parque Zariayev, onde nós temos shows, jardins, né? Então é muito, muito legal a cidade de Moscou como uma cidade prazerosa de se desvendando
caminhando, né? Então, eu gosto muito de Moscou, é uma cidade com vida própria. Enquanto São Petersburgo é um pouco mais turística, né? Moscou, a gente pode ver os moscovitas, certamente esses que estão aqui pelos jardins, nas arquibancadas, são moscovitas neste final de tarde que foram ali curtir o pôr do sol. Inclusive, essa ponte pêndulo, né, que ela sobe em cima do rio Moscou, ela é toda de vidro, né, permite essas belas vistas. De um lado nós temos o Kremlin, do outro lado o rio Moscou e uma das sete torres. E o cartão de visita de Moscou é o Kremlin, né? São nesse local que tem o início da cidade de Moscou, em 1147, e depois, quando tem a queda de Constantinopla e Ivan o Grande decide transformar Moscou na Terceira Roma, ele vai trazer mestres italianos para construção dessas quatro, cinco catedrais, onde os imperadores, os czares russos, né, eles eram coroados e enterrados. São 2,2 quilômetros de muralhas, né, elas variam conforme o ponto de 5 a 19 metros de altura e de 3 a 6 metros de espessura. Então, ela era fazia com que o centro do poder, né, imperial e espiritual fosse inviolável. Né? Então, aqui nós temos o coração da Rússia medieval no intramuros do Kremlin. Este prédio é a Câmara de Armas, é o Museu do Kremlin. Então, aqui, ao se visitar, se passa pelas exposições do tesouro dos czares, com suas obras em ouro, prata, porcelana, os famosos ovos Fabergé, que Alexandre III traz esse francês para a corte de São Petersburgo, e ele e o seu sucessor, Nicolau, vão utilizar como forma de presente de Páscoa, né? Essas joias. Desses ovos incrustados com joias, com pedras preciosas, que em São Petersburgo é possível visitar a Fundação Fabergé. Então, esses quatro catedrais, né, estão no coração do Kremlin, onde mesmo depois que a capital passou para São Petersburgo, em 1703, com Pedro o Grande, a coroação do czar continuava sendo em Moscou, aqui no coração histórico da nação. E até o século XVIII, ali estavam enterrados os czares. A partir de Pedro, eles passam a ser enterrados na Catedral Barroca da Fortaleza de São Pedro e São Paulo, em São Petersburgo. É uma área imensa, né? Dentro desses 2,2 quilômetros de extensão, nós temos a residência oficial do presidente, esses cinco palácios, quatro catedrais, são 275 mil metros quadrados do poder temporal e espiritual da Rússia. Ao lado do Kremlin, nós temos a Praça Vermelha e a Catedral de São Basílio. Ivan o Temível, quando ele conquista Kazan, né, então derrubando a Horda Dourada dos mongóis que detinham faziam a sua fronteira oriental, ele vai mandar construir esta igreja, né? E ela tem oito torres, que eram os 8 dias que Kazan ficou sitiada. Dizem, né, que
ele mandou cegar, né, o arquiteto depois da execução dessa obra, né, para que não fosse feita nenhuma outra obra similar que pudesse competir com São Basílio. São Basílio fica dentro, no coração da Praça Vermelha, onde durante o período soviético nós tínhamos as grandes marchas militares e do lado do GUM, que é a loja de departamentos, que era desde o período czarista, permaneceu durante o soviético e também agora na época de Putin. Então, esse emblema da cidade, a Igreja de São Basílio. Próximo a 70 quilômetros de Moscou, nós temos Sergiev Posad, que é o centro espiritual do país, né? Então, ela faz parte daquelas cidades que formam o Círculo do Ouro. Ela foi fundado um convento aí em 1345, né, por um santo russo, que é o Santo Sérgio. E a partir do século seguinte, vai começar a se desenvolver um povoado e daí nós vamos ter uma cidade murada em torno do convento de São Sérgio. E esse mosteiro, que é o mosteiro da Santíssima Trindade, né, ele durante um período, o patrono da Igreja Ortodoxa Russa tinha sua sede aqui em Sergiev Posad. E durante mais de 500 anos, era o maior centro de peregrinação do cristianismo ortodoxo. Vocês sabem que no século X houve a cisão do cristianismo entre a Igreja Católica, que ficou ligada ao Papa em Roma, e a Igreja Ortodoxa, que vai ser a Igreja Oriental, onde nós temos os gregos, os sérvios, os búlgaros, os romenos e os russos. Cada um desses países, né, eles vão ter o seu patriarca. E a Rússia, então, tem o patriarca russo, que agora, que sua base até 83 era em Sergiev Posad, agora volta para Moscou. E desde que caiu a União Soviética, ele voltou a ter sua função religiosa. E hoje nós temos aqui a imagem de São Sérgio. E a religião, durante os anos soviéticos, quando se fazia pesquisa de religião, 70% dos russos se diziam ateus, né? A partir do século XXI, né, hoje é o contrário, né? 70% se dizem cristãos ortodoxos e a gente vai ver, é muito fomentado por Putin, né, nessa forma de reforçar o nacionalismo russo, seja pelo idioma, né, a retomada da predominância da Rússia no jogo internacional, essa tomada da Ucrânia, né, no Mar Negro, né, foi muito importante exatamente para levantar o astral e a sensação de poder dos russos, né, porque os russos sempre fizeram parte de algo poderoso, eram parte do Império Czarista, depois da União Soviética, e durante o período Yeltsin virou uma nação menor, de menor importância econômica e geopolítica, que o Putin resgata, né? Então, muitas críticas que se tem às suas medidas antidemocráticas, né? Mas ele vai resgatar o orgulho russo. E de 3 horas de viagens de Moscou de trem se chega a São Petersburgo, capital imperial czarista, né, desde 1703 até a queda do regime em 1917. Ela foi fundada com uma população de 5 milhões de habitantes. São Petersburgo, para mim,
né? É a cidade mais cênica da Rússia, com certeza, e uma das mais bonitas da Europa. E ela, a gente, eu falei há pouco, né, que durante o século XVII nós vamos ter 70 anos de czarinas, né, desde Catarina I até Catarina II, que vão colocar todo um bom gosto nessa cidade que fica às margens do Mar Báltico. Aqui a gente vê 3 dos 5 prédios que compõem o Hermitage. Um deles era o Palácio de Inverno dos Czares, né? Um outro estilo arquitetônico muito presente em São Petersburgo vai ser o estilo barroco. Pedro Grande, que era e a sua filha Elizabeth, a primeira metade do século XVIII, vão se inspirar em Versailles, nos palácios muito imponentes, né, para reforçar esse papel de São Petersburgo como capital imperial, né? Então, Pedro, ele expande os territórios, transforma o reino russo no império, e sua capital precisava mostrar isso. Aqui nós temos Peterhof, que é inspirado no Palácio Versalhes. Outra, seguindo dentro da linha, né, da linha arquitetônica, Elizabeth, a filha de Pedro, vai impor no seu palácio fora da cidade, né, estilo rococó flamejante. Já Catarina II, na segunda metade do século XVIII, ela introduz o estilo neoclássico, né? Que o filho, o neto, desculpa, Alexandre I, vai continuar. E o maior exemplo desse estilo arquitetônico nós temos na Catedral de San Isaac, né? Construída em 1818. E, finalmente, o último estilo arquitetônico de São Petersburgo é um período de retrocesso político, de um absolutismo ainda mais revigorado, e há uma retomada que a gente vai ver ao longo do século XIX em outras regiões, né? A retomada do nacionalismo e busca de uma identidade própria. Então, nós temos esse tal de russo-bizantino que... Se a gente olha aqui a Catedral do Sangue Derramado, de final do século XIX, nos remete a São Basílio, em plena Idade Média, né? Mas era mais ou menos isso, era a retomada a um período glorioso do passado. São Petersburgo, ele começa com Pedro. Então, aqui nós temos Pedro Grande, que ele era grande em todos os sentidos, 2 metros de altura, uma energia de trabalho fantástica. Quando ele esteve na Holanda, ele trabalhou em estaleiros para aprender como se construir navios. Depois, na Inglaterra, para conhecer a incrível armada, né? E ele vai voltar então para a Rússia, vai conquistar. Durante 2 décadas, ele luta contra os suecos, conquista essa faixa de terra junto ao Mar Báltico, e ele vai construir a sua cidade em cima de um pântano. Foi extremamente difícil, e a sua energia e a sua força de vontade faz com que São Petersburgo exista, né? E numa das ilhas, ele vai construir a fortaleza de São Pedro e São Paulo, e aqui, onde nós estamos vendo, é o centro histórico onde tudo começou. Dentro da fortaleza de São Pedro e São Paulo, nós temos uma igreja onde estão as tumbas de Pedro, Elizabeth, Catarina, e inclusive dos Romanov, da última família, Nicolau e os seus familiares, foram exterminados nos Montes Urais. Depois da queda da União Soviética, se descobre onde estavam os restos e são trazidos aqui para essa igreja. Inclusive, eles foram
beatificados. O Palácio de Inverno, né, que é o que passa a ser o Hermitage, ele foi construído na época da Elizabeth, que é a filha, que é aquela filha exuberante, né, de Pedro o Grande, e ele vai ser concluído já com a última das quatro grandes mulheres do século XVIII, que é Catarina o Grande. Ele passa a ser um museu em 1920. Então, aqui a posição junto ao Rio Neva, quatro construções, essa mais à direita sendo o Palácio de Inverno, tudo isso faz com que o Hermitage, só pela localização e pela arquitetura, já seria imperdível. Vale a viagem para a Rússia só para visitar o Hermitage. São 67 mil metros quadrados de área de exposição, um acervo de quase 3 milhões de obras. A gente pode passar uma vida inteira e não vai ver tudo, né? E apenas 20% dessas obras são expostas. Mas para você ter uma ideia do que significa esses 20%, são 16 mil pinturas, 12 mil esculturas, né, nesses cinco prédios onde a gente tem 400 salas. Entre a pintura clássica europeia, ela está toda ali presente, né? Dentro dos espanhóis, a gente tem Murillo, Goya, Velázquez, eu grego. Tem o maior acervo de Rembrandt fora da Holanda, são 30 obras do Rembrandt, dois Leonardo da Vinci, quatro obras de Rubens, né? Inclusive essa. E não bastasse só isso, a gente atravessando a praça, a gente chega no anexo do Hermitage, onde é dedicado aos modernistas e os impressionistas, né? Então, um prédio maravilhoso, né? Super moderno em termos de instalações. E ali a gente vai se encantar com 37 obras de Matisse, 37 quadros de Picasso, 15 obras de Gauguin, além de Cézanne, Monet, Van Gogh. Ou seja, é um prazer para os olhos e para as sensações, né? O Museu d'Orsay, que vocês conhecem de Paris, a gente vai ter aqui nesse anexo do Hermitage. Essa é uma coleção questionável, porque muitas dessas obras teriam sido tiradas dos nazistas, né? Das terras conquistadas na Europa. E depois, quando os russos vencem o nazismo, parte dessas obras são levadas para cá. Por isso, durante muito tempo, ele era um anexo meio escondido ali, meio não tão exposto do Hermitage. Imagino que tenha sido feito algum acordo, algum reconhecimento internacional para ter toda essa exposição que está tendo agora. E a base de São Petersburgo é a navegação, né? Então aqui nós temos o Almirantato. E para nós que gostamos dos clássicos russos, Dostoiévski, Tolstói, Pushkin, né? Muitas das obras, das cenas se passam em São Petersburgo, então a gente consegue se imaginar passando pelos seus canais, pelas suas ruelas e por todo esse conjunto. Que São Petersburgo é patrimônio da humanidade pela Unesco, né? Pelo conjunto arquitetônico urbano do século XVIII e XIX. Então, conforme a gente sair dos ciclos centrais, né, a gente vai ver uma São Petersburgo mais diversa, né? Mas o centro ele é totalmente homogêneo, tombado pelo patrimônio histórico, e faz com que a gente esteja, seja da água, seja caminhando, essas grandes maravilhas dessa cidade que se desenvolveu ao longo de 40 ilhas, 300 pontes. E um passeio que a gente tem que fazer é de barco, né, por esses canais. Aqui são fotos que eu tirava de manhã cedinho. Eu saía a caminhar ali de casa, que a gente estava na frente do San Isaac, e caminhando pelos canais.
não era impossível parar de fotografar, de clicar, né? Essa a homogeneidade em termos de dimensões, né? Nós vamos ter essas construções de 5 andares, né? Então, ao longo de toda a cidade, a composição de, com essas cores pastéis, né? E esse estilo homogêneo, né? Ao longo desses 3 séculos ali do século 18, 19 e 20. Principalmente século 18 e 19. O século 20 já vai ser o período soviético, né? Mais racional, funcional, fora do centro histórico. Não é lindo, gente? É maravilhosa. E a gente teve tanta sorte porque tem... São Petersburgo tem poucos dias de sol. Eu acho que são 60 dias de sol no ano, né? E nós tivemos, né, como sempre, quem conhece as minhas histórias, eu tenho uma tia Freira, tia Rita, que eu oro para ela e ela manda sol para onde a gente estiver. Nós tivemos esse céu azul durante nossos 5 dias aqui em São Petersburgo. Olha que lindas as composições, né? A simetria, a composição de cores. Essa aqui é a Avenida Nevsky Prospect, que é a avenida principal de São Petersburgo. Ela se estende desde o Hermitage até a estação de trem que vai a Moscou. E ali nós vamos ter todos as grandes lojas, como esse empório, essa delicatessen, que é o Elisiev Emporium Coffee Shop. Então, chocolates maravilhosos, caviar, vodka, né? Então todos os produtos tradicionais russos da melhor qualidade a gente pode se abastecer, né? As babushkas. Aqui é uma estátua junto à Avenida Nevsky, que para mim é muito emblemática, né? Daquele século 18, século de 70 anos de domínio feminino na Rússia. Aqui nós vemos Catarina Grande. Então, Catarina está ali na toda a sua imponência e embaixo nós temos conselheiros de Estado, generais, né? Literalmente aos pés de Catarina a Grande. O Palácio Marinsky, que é um dos últimos grandes palácios do período czarista. E aqui era a nossa casinha, né? Então, o Hotel Anglaterra, que tínhamos esta vista. Então, essa era a vista ali de casa, que era a Catedral de San Isaac, a maior e mais suntuosa igreja ortodoxa de São Petersburgo. Olhem só a composição, muito bem balanceada em termos de dimensões, né? Aqui é um parque e o rio Neva. Então, desse parque, a gente tem a vista dessa catedral enorme, capacidade para 14 mil pessoas, 80 colunas de granito, cada uma pesando 80 toneladas. É 100 quilos de ouro para deixar dourada essa cúpula, né? E ela foi construída na época de Alexandre I e depois que ele falece, o seu irmão assume poder, que é Nicolau I. Então, entre 1818 e 1858, no estilo neoclássico. E as esculturas, né, fundidas no bronze, em torno de toda ela, assim, todo conjunto é uma obra de arte. Olha o que é a suntuosidade de dentro dessa igreja. Hoje ela funciona como um museu, né? Os mármores, as melhores peças de mármores vindas da Rússia, da França, da Itália, né? As colunas revestidas com malaquite e lapislázuli. Assim, ele é impressionante. Eu não canso, eu já fui 4 ou 5 vezes para São Petersburgo, não canso de passar sem
estar no chão e ficar admirando essas obras por todos os lados, tu é invadido, né? Ela é dedicada a São Isaac, que era o santo padroeiro de Pedro o Grande, aqui embaixo da cúpula. E olhem esta obra. O que, que é essa obra? Será que é pintura? Né? Vocês, detendo o olho, vocês vão ver que é um mosaico. Então, toda a área dela é coberta de mosaicos. São 400 obras de arte, entre esculturas, pinturas e mosaicos. E agora eu vou dar um zoom para vocês verem os detalhes. Olha o que é. É, o mosaico são essas pequenas peças que têm que ser muito bem projetadas para dar essa, o tecido com movimento, com cor, com sombra. Olha os detalhes, né, da face. É impressionante a riqueza artística da igreja, da Catedral de San Isaac. A expressão, o olhar, né? Então, tudo isso que imenso trabalho de arte. Outra catedral importante é a Catedral do Sangue Derramado, né? Então, ela já é naquele estilo neo-russo, né? Onde retoma a ideia da Rússia medieval, né? Então, aqui inspirado na São Basílio. É, com suas multiformas e policromática. Olha o interno dela, que é também exageradamente rico em termos dos ícones, os mosaicos. E foi neste local que Alexandre II, que é o que em 1861 ele libera os servos e ele vai ser assassinado por um militante que achava que ele teria que ter avançado mais, né, em termos de reformas agrárias, né, e vai assumir o poder Alexandre III, que vai ser muito mais conservador e autoritário que o pai, que teria sido um período meio de maior liberação, né, de poder na Rússia. E Alexandre III então vai construir no local onde o seu pai foi assassinado, né, essa grande igreja. Dentro dos mosaicos aí que contam a história, nós temos Vladimir, que é o príncipe de Kiev, que vai adotar no final do século X a religião ortodoxa. Os eslavos eram pagãos. No século anterior, no século IX, dois monges ortodoxos gregos, Cirilo e Método, vão evangelizar os eslavos e vão introduzir um alfabeto, né, a partir do grego, utilizando a fonética russa, para poder traduzir a Bíblia e, com isso, evangelizar. Então, são os grandes evangelizadores dos eslavos, Cirilo e Método. No século seguinte, nós temos Vladimir, que adota a religião cristã ortodoxa para o seu reino. Pedro, né, adota, ao conquistar São Petersburgo, ele resgata uma vitória anterior de 500 anos, praticamente, quando Alexandre Nevsky, um príncipe russo, ele derrota uma invasão dos cavaleiros teutônicos nessa região. Então, o Pedro Grande, ele estabelece que ele está retomando esta região dos russos. Em realidade, ela era uma região dos Bálticos, né, que vai ser conquistada por ele. Mas toda essa questão da imagem, né, da retomada de um passado glorioso é muito utilizada dentro do imaginário russo, né? A figura, só fazendo uma parte, né, a figura de Putin, né,
ele autoritária como ele é, mas que resgata esse papel do grande líder, né? Era um povo que sempre esteve acostumado, né, com essa figura, né, seja do imperador no período czarista, né, seja no secretário do Partido Comunista durante o período soviético, e Putin maneja muito bem essa questão da imagem, até agora ele está com 67 anos, mas há 20 anos atrás, né, quando ele assume, estava com 47, um jovem esportista forte, né, que vai retomar a Rússia para o seu apogeu. Né. Então, próximo de 20 quilômetros de São Petersburgo, saindo de barco, que tem os barcos, eles saem na frente do Hermitage. A gente vai passar para uma área moderna da cidade, aqui essa ponte, essa construção que é da Gazprom, a indústria do gás, né, da União da Rússia, né, o gás da Sibéria, que abastece a Europa, né, então é a empresa mais importante da Rússia. O estádio onde ocorreu os Jogos Olímpicos, os Jogos da Copa do Mundo. E, finalmente, a gente chega em Peterhof. Então, chegando pela água, ou saindo pela água, é bárbaro, né? Porque daí tu chega no Palácio de Verão de Pedro Grande, né? No Golfo da Finlândia. E esse palácio imponente, né, que ele vai se inspirar em Versailles para construir, né? E ele vai permanecer e vai ser restaurado e ampliado pelas mulheres czarinas do século XVIII. Elizabeth, né, então, ela amplia no estilo barroco, Catarina no estilo neoclássico. E é um conjunto. Peterhof é fascinante. Então, tem um grande trabalho hidráulico para essas fontes, né? E que no conjunto é bárbaro. Então, ele tem toda uma parte dos jardins que também é ser visitado. E por dentro nós vemos as salas, né, que foram também restauradas. Ele foi muito danificado durante a Segunda Guerra, né, e está restaurado no seu esplendor agora de novo. Daí nós temos o Pushkin, né, então a nossa última parada aqui, o Palácio de Catarina. Ele foi construído primeiro como casa de verão, casa de campo de Catarina I, a esposa de Pedro I, e depois vai ser utilizado por Elizabeth e Catarina, né? Então é o Palácio das Catarinas. E esse, diferente dos outros, a gente pode visitar por dentro, e ele está mobiliado com toda a parte dos cristais, do jogo de prata, né? Então, a gente consegue imaginar todo o esplendor da corte czarista, né? São 300 metros de fachada, 25 salas restauradas nos diferentes períodos do século 18 a 19. Como vocês sabem, os nazistas chegaram até Leningrado, né? Então, é como São Petersburgo foi chamada durante o período soviético, em homenagem a Lenin, e durante quase 3 anos ela ficou sitiada. E o castelo de Catarina, que fica fora da cidade, foi tomado pelos nazistas, né? Então ela foi pilhada, danificada e hoje totalmente restaurada nos últimos 70 anos, desde os anos 50. Né? Para vocês terem uma ideia do salão de baile. Né? Então, com isso, a gente termina
a apresentação dos palácios czaristas de São Petersburgo, né, com o Palácio de Catarina. Né. Então, eu vou liberar agora o microfone. Né. Desculpem ali os problemas iniciais e algumas dicas de leitura para vocês. Né. Nós temos Os Russos, né, que é de Ângelo Segrillo, é um doutor em história brasileiro, fez doutorado na Rússia, ainda na União Soviética, né? E é excelente, ele vem toda a retrospectiva desde o período medieval até hoje. Outro livro, um autor que eu gosto muito, Robert Massey, né, com a biografia de Pedro Grande, que foi fiquei fascinado pela figura de Pedro ao conhecer ele nos detalhes através do olhar do Robert. E a Catarina, né, também do Robert Massey, o mesmo autor, e que nos dá também a disputa, a ascensão e a manutenção do poder desta soberana. Na próxima semana, eu vou apresentar essa viagem que eu fiz de Moscou e São Petersburgo foi em agosto, e em janeiro eu voltei para lá para fazer o Círculo Polar Russo. Então, daí a gente vou estar mostrando para vocês uma visão, né, de São Petersburgo no inverno, nevada, que vai ser também muito bacana. Né? Todas as minhas viagens vocês podem acompanhar no meu blog, que é betonomundo.wordpress.com. Esta apresentação gravada, devidamente editada, tirando a parte inicial problemática, né? Vou estar mandando depois o link do YouTube para vocês. Tá? Então, encerro o compartilhamento. E agora estamos de volta. Ai, que legal, ficaram 74, estava com medo que todo mundo tivesse me abandonado com a confusão inicial. Vamos liberar. Estou encantada. Então, agora vocês, quem quiser perguntar, pode falar que eu respondo. É só liberar o microfone e depois que fez a pergunta, fecha o microfone de novo. Beto, amei poder voltar a esses lugares tão maravilhosos com essa história tão rica. Foi fantástico, adorei. Um beijo. Obrigado, Célia. Beto, muito bom. Maravilhoso. Que... Te parabenizo. Eu acho que a Rússia, como tu bem colocaste, tanto Moscou como antiga Petrogrado, né? E depois Stalingrado, Leningrado, e atualmente Leningrado, são maravilhosas, realmente é impressionante. Agora, tu dissesse uma coisa que eu concordo contigo, Moscou tem muito mais locais interessantes para se conhecer. Moscou, eu acho que a gente tem que parar, ficar mais ou menos um mês só visitando locais fantásticos, museus, galerias de arte, e que é maravilhoso. É a cultura pura que lá existe e que se tem que conhecer. Eu sei que tu já conheceste, mas tu não citaste. Tem um museu, uma galeria de arte... Tretiakov. Que é a Galeria Tretiakov, que também é maravilhosa, é muito bonita e tem muitas obras. Inclusive, essa galeria tem um setor no subsolo fantástico de pinturas caracterizando o período medieval. Os ícones da Igreja Ortodoxa, que são do século... 1 e 2, imagina, uma coisa impressionante e é muito bonito, muito bonito. Meus parabéns, muito obrigado. Obrigado, Calacum. Então, de fato, em Moscou, né, que eu considero como uma cidade viva, né,
mas também ela se complementa com São Petersburgo, na toda a parte da pintura russa na Galeria Tretiakov, desde os ícones medievais até os grandes pintores do século XVII, XVIII, XIX, né? E depois tem a nova Tretiakov, que pega os pintores do século XX. E no Instituto Pushkin, Pushkin, Tolstói... Eu acho que é Pushkin. É Instituto Pushkin, né? Daí, no Instituto Pushkin, nós temos os grandes impressionistas também, né? Então, juntando o que eles têm de impressionistas no anexo do Hermitage com o Instituto Pushkin, nós temos um acervo maravilhoso em Moscou, né? Mas eu acho que são duas cidades que elas se complementam, né? Moscou tem sua vida própria, né? E São Petersburgo, que eu amo por causa disso também, né? Cada um por suas características, nos faz sentir uma volta no passado, né? Porque tem todo aquele conjunto unificado, harmônico, né? Então faz com que a gente se esqueça que esteja no século XXI, caminhando pelas ruas do século XVIII e XIX. Lubes e Gilbert Knopp, como é que tu tá? Bom, eu fiquei muito contente de ver. Eu revi muita coisa que eu já... Tu sabe, tu organizaste o passeio que a gente fez. Eu já não me lembro em que ano foi, mas faz bastante tempo. E foi muito legal rever São Petersburgo, que, a meu ver, ainda é a mais bonita do que Moscou. Mas eu tenho uma pergunta para te fazer. Assim, ó, muitos anos antes da perestroika, havia excursões que se faziam para a Rússia, não sei se nos anos 70, eu tenho parentes que inclusive foram, e eles visitaram muitas cidades, não era assim só Moscou e São Petersburgo, como hoje a gente faz. Então eu te pergunto, existe alguma coisa mais interessante que vale a pena? Ou sei lá, não sei, essas excursões, eu não sei se tinha algum vínculo com o Partido Comunista, não sei. Não, mas não. Tem um circuito que se chama o Circuito Dourado, que são 2 a 3 noites no entorno de Moscou, que pega essa cidade que a gente mostrou ali, que é Sergei Posada, onde tem o Mosteiro da Santíssima Trindade, e Yaroslav e outras cidades. E tem também um circuito, mas não sei se nos anos 70, 80 se fazia isso, que tu pode vir de São Petersburgo até Moscou, mas não, naqueles anos ia ser muito precário, porque hoje ainda é precário a acomodação nessas cidades menores. Eu recomendo muito fazer de barco, né? Então tem um circuito de barco, de cruzeiro fluvial, né? Que se vai de São Petersburgo a Moscou, passando pelas cidades históricas, né? E talvez naquela época fosse também, sei lá, o circuito pelos Bálticos ou outras cidades que eram na época da União Soviética, mas não sei exatamente o que poderia ser. O que eu apostaria que seriam as cidades do Círculo Dourado, que são essas no entorno de Moscou. Tá bom. Annelise, como é que tu tá, querida? Pode falar. Beto, eu tenho uma pergunta. Uma família de amigos, é Sandra Fuchs. Oi, Sandra. Oi, uma família de amigos esteve fazendo um passeio à Rússia e a São Petersburgo, e o meu colega e amigo foi roubado, teve a carteira roubada, viveu batida a carteira no metrô. E aí ele viveu a experiência de chamar a polícia e tal, e contou que tem celas nas estações de metrô. Tu sabes alguma coisa a respeito disso? Celas? Não. Celas, que tem polícia de plantão nas estações de metrô, e elas têm um local para os batedores de carteira serem encarcerados. Não, eu não sei. Eu sei que, principalmente em função dos anos 90, que foi um ano muito empobrecido, né?
surgiram várias máfias na Rússia e teve um período que era bastante... tinha muito... As pessoas tinham que se cuidar mais, né? No táxi, nos hotéis, né? Hoje em dia, pelo menos nessas cidades maiores, eles está bastante mais seguro, né? A gente não percebe, né? Então, pode existir sim, certamente existe, mas como é um regime bastante duro, né? A informação, pelo menos, que os guias nos dão é que a informação que os guias nos dão é que é bastante seguro, porque o pessoal tem medo da, talvez até essa questão que tu falaste, né, de ter celas no próprio esquema de metrô, né? Mas é lógico, é um país com disparidades sociais e a gente tem que cuidar da mesma maneira no Brasil quando está viajando por lá, né? Ok, obrigada. Excelente apresentação, Beto. Parabéns. Obrigado, Sandra. Quem mais gostaria de falar? Roberto Verdun, por favor. Boa noite a todos e a todas, né? E especialmente ao Beto e ao pessoal do STB. Mais uma vez, é um prazer ouvir, né? Te ouvir e também os comentários, né? As viagens das pessoas que foram, né? Então, mais uma segunda-feira muito prazerosa para mim, né? Então, muito obrigado. E eu até botei lá no chat uma pergunta, né, já agradecendo, né, essa magnífica viagem, né, mas só para criar um contraponto, né, a todo essa magnífica, eu diria, arquitetura, história, toda a cultura, né, e a própria geografia desse país, né, se a gente for pensar, o território russo é praticamente duas vezes o território brasileiro, né, então é formidável a gente pensar, se a gente já acha que o Brasil é enorme, né? Dentro de uma lista, se a gente for ver, o Brasil está lá no quinto lugar, né? Então, dá para se ter uma ideia da territorialidade, né? E, claro, a chamada União Soviética, né? A União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, ela sofreu toda essa fragmentação, né? E muito também no contexto das suas contradições, né? E um dos grandes acidentes aí catastróficos, né, que a grande União Soviética sofreu, nós inclusive fomos, né, o mundo inteiro, né, repercutiu a isso, né, quem não se lembra dos produtos aí da Europa Ocidental que chegaram assim, né, de toneladas no Brasil, né, lá na década de 80, em 1986, né, em função lá do acidente em Chernobyl, né. Como tu transita muito dentro da área do turismo, né? Isso, tu és uma das pessoas, talvez, no mundo que mais viaja, né? Dentro do contexto soviético e russo, né? Esse chamado turismo negro, ainda ele está em ascensão? Isso aí já também foi só um momento? Como eu não gostaria de ir num lugar tipo esse, né? Eu tenho menos informação. Eu sei que sim, até tinha aquele seriado Não Conte Lá em Casa, dos guris que foram para Chernobyl, né? E deve ter um nicho, né? Não, imagino que ele foi muito mais forte logo que abriu, né? Ou seja, a curiosidade em conhecer o lado B da União Soviética, né? Mas hoje eu não sei, imagino que exista, sim, né? Mas não tem informação pessoal, Roberto. E assim, existe ainda um impacto em relação, as pessoas comentam esse acidente, ou isso já ficou assim num contexto histórico? Não é um tema que... Talvez se perguntar, eles possam responder e com isso saber. Mas não é um tema que eu explorei nos meus contatos lá. Uhum. Eu me lembro, gente, Chernobyl foi em 86, né? E eu sou vintage, como vocês devem imaginar, né? Em 86 eu estava
num trekking nas montanhas dos Himalaias. E em uma determinada noite estava todo mundo, assim, os estrangeiros, em torno de um radinho que estava ouvindo essas informações, né, que tinha tido esse acidente em Chernobyl, e eles, ninguém sabia muita coisa, né, se aquela onda, se a nuvem iria chegar na Europa e o que, que ia afetar. Né? Então, eu me lembro muito bem do dia que eu ouvi, né, fiquei sabendo do acidente de Chernobyl. Né? Mas não sei, Roberto, quanto que... Como hoje Chernobyl é na... não me lembro se é Ucrânia ou Bielorrússia, né? Talvez onde ele está, seja mais na circunvizinhança, né? Eu já vi vários programas, né, da geração seguinte, com muitos problemas, né, físicos, né, em função da radiação, mas não é um tema recorrente, pelo menos nessas grandes cidades russas que a gente conhece. Ótimo, muito obrigado, Alisson. Maravilha. Obrigado. Estou vendo aqui as perguntas, acho que já consegui, as pessoas se manifestaram. Dani Kerscher, tu tá por aí? Beto? Oi. Tá me escutando? Annelise, pode falar, querida. Olha só, Beto, esse programa desses meninos, desses jornalistas, que uns anos atrás, né, o nome do programa é Não Conte Lá em Casa, né? Exato. Que depois esse programa mudou o nome e é... Como é que... Agora esqueci. E o ano passado, no segundo semestre, acho que foi para o final do ano, eles estiveram novamente lá em Chernobyl. Ah, é Que Mundo é... Não, Que Mundo é Esse? É o nome do programa deles. Que Mundo é Esse? Eles estiveram lá duas vezes, e agora estiveram, acho que o ano passado lá. Então, tem um programa sobre isso. O Roberto já anotou ali. No segundo semestre, se não me engano. Eu vi bem recentemente, não foi esse ano, foi o ano passado. E sobre a nossa viagem, ter estado em Moscou e São Petersburgo, eu adorei, porque a primeira vez que eu estive conhecendo foi em 2009. Então, assim, 10 anos depois eu voltei encontrando muito diferente, né? Moscou, principalmente Moscou, né? Mas eu fiquei bem pouco tempo da outra vez nas duas cidades. E agora não. Agora a gente teve a oportunidade de ficar mais tempo, né? Em Moscou, quando chegamos, e no retorno do trem, né? E depois mais dias em São Petersburgo para se conhecer mais, para explorar, para caminhar, né, pelas cidades. Eu fiquei encantada. E essa tua impressão é de todos que já tinham conhecido Moscou sentir o mesmo, né? Então, Moscou pós-jogos, a Copa do Mundo, né? Ela teve uma repaginada com as pinturas e restauração dos prédios na área central, a iluminação, né? Então, a gente caminhou de noite, numa das noites nós fomos até o Café Pushkin, saindo ali do Kremlin, subindo até o Pushkin, vendo todo ao longo de toda a avenida, né, com a iluminação, os prédios muito bem iluminados, e como a gente sabe, iluminação é tudo, né? Então ela no conjunto ela está surpreendendo positivamente. Então quem conhece Moscou pré-Copa do Mundo, vale a pena voltar, porque vocês vão ficar positivamente surpresos, né? Eu já gostava de Moscou e voltei encantado. Foi quando eu conheci a Sandra.
Sandra Pacheco nessa viagem. Ó, vamos ver se a Sandra responde aí. Certo, é a Dani Kerker. Ah, Dani, querida, tudo bom? Pode falar, Dani. Oi, Dani. Bom, antes da Dani falar, quem mais gostaria de falar? Marta, como é que foi? Gostou de revisitar Moscou? Comigo? Sim, Marta falou. Visitar, revisitar depois da volta do trem. Isso, não, revisitar agora, depois de ter visitado presencialmente. Ah, tá, ok. Fiquei pensando, não, maravilhoso, adorei rever os lugares, foi muito bacana, foi uma viagem muito especial, Moscou tá belíssima, os passeios à noite que nós fazíamos a pé, né, pessoal, e durante o dia também caminhamos bastante por lá, foi belíssimo, Moscou está realmente valendo a pena. Isso aí, então a Marta me acompanhou então nesse Grand Tour transiberiana, né? Éramos eu e a Marta pelo Trip and Travel, levando um grupo de umas 30 pessoas, né? Que a gente começou lá no, nas estepes da Mongólia, atravessando de trem toda a Sibéria e fazendo esse grande finale nas grandes cidades de Moscou, né? E São Petersburgo. Eulália, como é que tu tá, Eulália, querida? De onde é? Pode falar que eu já te liberei. Tu ouves? Eu sim, estamos te ouvindo. Tá ouvindo, tá, eu perdi a imagem. Beto, te parabenizar, achei ótima. Não, aquele início não prejudicou nada, foi ótima a tua apresentação. Eu adorei rever, porque eu não fui. Dessa vez a São Petersburgo, adorei rever. E como tu já falaste, eu gostei imensamente de Moscou dessa vez. Quer dizer, da outra vez também eu gostei, mas foi diferente. Eu fui em uma época de inverno. Não era inverno, era época de Páscoa, mas nevou o tempo inteirinho. Então, era completamente diferente a cidade, o clima era todo outro. E dessa vez eu senti a cidade, eu pude caminhar e viver a cidade, gostei muito. E São Petersburgo, gostei de rever através da tua explanação. É isso, parabéns, adorei, estava ótimo. Obrigada, Eulália. Magdinha, conta pra gente como é que tu tá. Ah, oi, eu tô bem. Ótimo. Não, eu tava relembrando, porque eu fiz essa viagem com a acompanhada da Marisha. Isso foi a... Foi a final da viagem dos Bálticos, é isso? Isso. Ai, e daí, fizemos a Rússia, e Moscou e São Petersburgo, que foi maravilhosa. E agora estou revendo, assim, e já dá vontade de voltar. Legal. Adorei a apresentação. Obrigado pela participação. Imagina. Cicélia, como é que estava o mundo ali em São Francisco de Paula? Tudo bem. Desculpa. Libera aí. Oi, Beto. Tudo ótimo. Bom? Ótima a tua transmissão. Estou adorando. Que a Cicélia... Tô aqui
70. É professor de história, né? Desculpa se eu falhei em alguma coisa aí. Não, não, tá ótimo. E eu adoro essa história da Rússia, que é fantástica mesmo. Esse país enorme, maior, dobrando o nosso, né? E muito interessante, enquanto que os outros estavam guerreando, eles estavam sempre adquirindo mais, aumentando o espaço, né? Mas muito boa a tua explicação, estou louca para conhecer e fazer essa viagem. Obrigado, Cecélia. Porque não existe nenhum país que tenha tido as transformações que a Rússia teve no século XX. Vocês imaginem que no século XX ela nasce, inicia o século, né, como o Império Czarista, o Império que estava há 3 séculos no poder absolutista, né? Vai ter 70 anos da experiência soviética, vai ter uma desastrosa mudança, né, daquela década de transição, e começa o século XXI com Putin, né? Então, o século XX foi um século de muitas transformações. E a Rússia, né? Então, o Roberto Verdun, que é geógrafo, estava falando sobre as suas dimensões, mas além das dimensões, a diversidade, né? Um país que, desde das planícies da Europa Ocidental, né, até os ursos da Península de Kamchatka, lá no Pacífico, né, com a tundra, a taiga, né, toda uma parte norte ártica, né, então ela tem umas variações geográficas fantásticas e étnicas também, né, então os russos étnicos, eles compõem 80% da população, mas tem 20% da população da Federação Russa que são, ou compõem outras 60 etnias. Os chechenos, ali todas as regiões do Cáucaso, os nativos da Sibéria, né? Então, nós temos toda uma diversidade étnica, religiosa, né? Nós vamos ter todo o sul do Cáucaso ali islâmico, né? Em função disso também a gente teve a tentativa de desmembramento da Chechênia, de independência, né? E nós vamos ter também uma Rússia urbana e uma Rússia rural, né? Nós vamos ter Moscou e São Petersburgo, que são umas ilhas civilizatórias, né? E depois esses 17 milhões de quilômetros quadrados de grandes áreas pouco povoadas, né? Então, por tudo isso, né, é um grande desafio, né, e manter essa região, né, tanto que foi para o período czarista, onde ele foi se ampliando até a dimensão máxima, né, como a soviética, né, de manter como uma União Soviética, né, e a questão hoje da Rússia, do Putin, né, de se mostrar novamente forte, né, um país que tem 14 fronteiras, tem riquezas minerais e de gás, de petróleo na Sibéria, né, e que hoje, seja com a questão da Síria, da Ucrânia, né, ela volta a ter essa predominância de um papel político, porque vocês imaginem que durante muitas décadas, durante a Guerra Fria, a União Soviética era a segunda maior potência do planeta, o primeiro a chegar no espaço, né, tanto na energia nuclear, né, na espacial, né, eles estavam de ponta. Né, na última live a gente falou sobre Novosibirsk, que era um centro científico off-limits, né, durante todo o período soviético, ali estavam os grandes cientistas desenvolvendo as diferentes áreas da indústria soviética, que estava competindo taco a taco durante algumas décadas com os Estados Unidos, depois se perdem por diferentes motivos, né? E então, por todas essas questões, né,
é um país tão fascinante. Se a gente falar de literatura, imagine, né, o século dourado, né, com Pushkin, Tolstói, Dostoiévski e os outros grandes, Gogol, Gorky, né? Então, ela é fantástica, né? Então, é de fato um país que cada vez que a gente visita, a gente aprende um pouco mais, né? Eu vejo viajar isso, né? É uma oportunidade de a gente complementar peças nesse grande quebra-cabeça que é histórico, geográfico, geopolítico, e cada viagem nos oportuniza de conhecer mais, de ter outros viés, que a gente sabe que não existe nenhuma verdade absoluta, né? As nuances, né, da história e das relações internacionais, né, são tão importantes. O Verdun, a Sandra, e quem mais que está por aqui, foram alunos do Monsieur Roche, o grande humanista, historiador francês, que durante 30 anos a gente teve o privilégio de ter suas aulas de geopolítica, e ele sempre nos ensinava isso, né? Que não se pode simplificar qualquer cenário, tudo é muito complexo, tem várias inter-relações, né? E ele tinha uma capacidade fantástica de análise e síntese, né? E que a gente tenta colocar em prática, né? Então, cada vez que se analisa uma determinada região do planeta, né? De todas as suas inter-relações, né? E a União Soviética, o Império Czarista, a Rússia atual, né? É um prato cheio, né? De estudos ininterruptos, né? Então, gostei muito de revisitar. E daí, na próxima live, eu vou mostrar para vocês Kirovsk, uma cidade projetada nos anos 40, em pleno Círculo Polar Ártico, né? E Murmansk, o maior porto do Ártico, né? Além de a vida dos povos da Lapônia, né? E Aurora Boreal, né? Então, na próxima segunda-feira, às 19 horas, a gente vai estar levando vocês por essas regiões. Mas, Dani, quer falar agora? Não consigo ativar o microfone da Daniela. Beto? Oi. Oi, Ana. Beto, tu vais apresentar a Antártida? Sim. Então, os meus lives, eles vão... Estão indo de trás para frente, né? E a gente vai mostrar ao longo das próximas segunda-feiras, né? Antártica, o Cáucaso, a Península Balcânica, a Península, o Báltico, né? Romênia, Bulgária, né? Então, vários locais que eu acho interessante da gente desvendar e rever juntos. Beto, consegue me ouvir? Sim. Não, nós estamos aqui na fazenda te ouvindo. Ah, não acredito, direto de San Angeles. Verdade. Los Angeles. Muito boa a tua palestra, viu? E tá aí a Vitória, Lourenço, todo mundo? Pai, a cachorrada. Um abraço para ele. Ó, tá todo mundo te mandando um abraço, tá? É. Legal, que é a tecnologia ainda, de São Petersburgo diretamente a Santo Ângelo. Muito legal. Graças a Deus que existe, né? É isso aí. Obrigado pela Já estamos presença. Planejando as próximas viagens. É isso aí. Vamos manter os sonhos de desvendar esse fantástico planeta Terra, né, com tanta diversidade natural, cultural, étnica, né? É muito legal. Isso. Então, vamos esperar que esse planeta melhore dessa pandemia, né, para a gente poder mergulhar novamente em seus recantos. Ó, o pai vai te mandar um abraço. Beto, um abraço para ti.
com a esperança que essa pandemia vai passar e dentro de pouco tempo vamos nos encontrar, nos abraçar nos aeroportos com toda essa turma querida do STB e mais os que viajam junto conosco. Um abraço. Obrigado, seu Vimar. Um abraço. Abraço, Beto. Tchau. Tchau. Marília Marcilac, como é que tu tá? Acho que a Marília não tá mais aí. Bom, então, eu, se alguém quiser falar mais alguma coisa, senão a gente vai encerrar essa apresentação e nos encontramos no mesmo local, no mesmo horário, na próxima segunda-feira. E sabe o que aconteceu, gente? Eu comecei a acrescentar slides, porque eu queria deixar a apresentação mais completa possível. E eu não fiz a última testagem depois de ter completado, que já estava na hora. Em algum lugar eu mexi ali na parte da passagem, que ficou a passagem automática dos slides. Que frio na espinha eu senti ali. Posso desapontar tanta gente, né, que estava, né? Então, me desculpa sinceramente pelo transtorno ali da apresentação inicial, né? E tenha uma boa semana.